Hello everyone! Então, a partir de hoje, a aula é comigo, Mr. Assis, aqui também na TV Nova, pelo projeto Vitória Ensina em Casa. Então, a nossa aula de inglês, hoje a gente vai falar um pouquinho de diálogo, de comunicação. Então, na verdade, a gente observa aqui o eixo da aula de hoje é objeto de conhecimento, a construção e laços efetivos e convívio social e a habilidade interagir em situações de intercâmbio oral, demonstrando iniciativa para utilizar a língua inglesa de acordo com situações comunicativas e propostas. Então, para a gente iniciar, eu tenho aqui na tela um diálogo. Observem o seguinte: eu digo assim, aqui tem uma conversa entre uma mãe e uma filha, que a filha diz assim: Mom, yes, sweetie. What can I be when I grow up? Whatever you want, darling. An astronaut? Absolutely. An engineer? Yep. How about a city commissioner, an architect, an electrician, an attorney, a dietitian, a college professional or a urologist? Whatever you want, as long as you are happy. Então, o que é que nesse diálogo elas estão conversando? Você percebe que aí aparecem algumas profissões. Aparece como an attorney, an astronaut, an architect. E a filha vai perguntando para a mãe: o que é que eu poderia ser quando eu crescer? Então a mãe comenta, né, o que ela pode ser o que ela quiser, porém que ela seja feliz ou que ela esteja feliz. Então, como eu iniciei para vocês dizendo, me apresentando, né, meu nome é Assis, então nada mais comum do que eu dizer My name is Assis, I am a teacher. So, his name is Arthur, he is an engineer. Uma outra frase que a gente pode observar aqui: Her name is Anna, she's a doctor. This is Robert, he's an electrician. Então vamos ver agora, step by step, passo a passo. Quando eu digo assim, My name is Assis, I am a teacher. Eu estou me apresentando, dizendo o meu nome e dizendo a minha profissão. Lembrando que na língua portuguesa eu simplesmente digo I am teacher, eu sou professor. Só que a língua inglesa, ela não admite esse tipo de situação. A língua inglesa, você precisa que antes disso daí eu tenha um artigo que determine a profissão. Pay attention here. Preste atenção aqui. Quando eu digo assim, My name is Assis. I am a teacher. Observe que antes da palavra teacher, eu tenho uma vogal, a vogal A, que é o artigo indefinido. A teacher. Quando eu digo, por exemplo, his name is Arthur. O nome dele é Arthur. He's an engineer. Ele é um engenheiro. Perceba que antes da palavra engineer, engenheiro, eu tenho o outro artigo. An, que eu chamo de an. Então, eu já vi aí dois artigos, o a e o an. Então, tem o mesmo significado? Tem traduções diferentes? O significado é o mesmo e a tradução é a mesma. O que é que muda? Let's see. Vamos ver. A última frase eu digo: That's Rachel. She's a chef. Cuidado, viu? É chefe mesmo. Muitas vezes é. Quando a gente está aprendendo inglês, quer dizer chef, não é chef, é chefe, chefe de cozinha, tá? Quando eu digo assim, that Rachel, she's a chef, aquela é Raquel, ela é uma chefe de cozinha. Ok? Let's continue. So, a or an? Quando usar? Look here. An accountant, an engineer, an orange. An elephant. So, a lawyer, a police officer, a table, and a friend. Observe que no primeiro grupo de palavras eu tenho an accountant, an engineer, an orange, an elephant. Que em português seria, né? Um contador, um engenheiro, uma laranja. Um elefante. No segundo grupo de palavras, eu tenho a lawyer, um advogado, a police officer, um policial, eu tenho a table, uma mesa, e a friend, um amigo ou uma amiga. Porém, lá no texto,
Quando a filha estava conversando com a mãe, ela dizia assim, ela perguntava para a mãe, Anthony, uma advogada, ela pode ser uma advogada, qual é a diferença entre lawyer e attorney? Tem diferença? Mr. Assis, tem diferença. Lawyer é o advogado, bacharel. Aqui no Brasil seria o bacharel em direito. E attorney seria o advogado que exerce a profissão. Então, a diferença entre lawyer e Anthony, é justamente essa questão. O advogado que exerce e apenas o bacharel em direito. Let's continue. Porém, se você observar, tanto no primeiro grupo de palavra como no segundo, tem artigo. Alright? So, quando usar a e quando usar an? Você vai usar an quando as palavras que vierem após começar por uma vogal. Como eu tenho aqui, ó. Look here. Eu tenho A-E-I-O-U, ou seja, A-E-I-O-U, as vogais. Então, a palavra accountant começa por vogal, a palavra engineer também começa por vogal, an orange também é vogal, an elephant também começa por uma vogal. Porém, o segundo grupo de palavras, todas começam por consoante. Então, eu digo a lawyer, a police officer, a table, a friend. Mas vem aquela questão, mas Mr. Assis, eu vi em algum lugar por aí que alguém não dizia a, dizia ei. Por que a em inglês não é ei? Então, quando é que eu posso dizer a lawyer, a table, ao invés de dizer a lawyer ou a table? Pode. Mas qual é a diferença? A diferença é justamente na questão da ênfase. Se eu quero dizer um advogado, eu digo a lawyer e não a lawyer. É quando você quer enfatizar. Então você pode usar a ao invés de a. Let's see? Bem, logo mais adiante, vamos falar de pronúncia. Pronunciation. Pronúncia é muito importante. Para você aprender uma língua estrangeira, o inglês, sobretudo, eu tenho que ter uma boa pronúncia. Que eu costumo dizer que uma boa pronúncia é um belo cartão de visitas. Então vamos lá. Aqui eu tenho assim a palavra Uber. Esse som de Uber tem som de U, aquele U longo. Então, Uber, Uber, não é Uber, é Uber e não é Uber, Uber. Então, Uber, esse U, ele tem som de um U mais longo. Então, se ele tem som de U, então eu vou dizer am Uber driver, um motorista de Uber, certo? Porém, aqui eu tenho a palavra university, university, que também começa por U. Mas veja a diferença. Qual é a diferença? A palavra university, o U não tem som de U. Ele tem som de U, como se aí tivesse um Y. Então, U. Então, toda vez que a palavra ela tiver o som de U, eu vou seguir a regra de quê? Da consoante. Então, não é an university, é a university, porém, an Uber driver and a university, ok? Outro exemplo, housewife, o H. O H em inglês, ele geralmente tem som de R, o R de rua, de roupa. Então, você nunca vai comprar um hot dog, você vai comprar a hot dog. Você nunca vai no hospital, você vai no hospital ou no hospital, ok? Porém, é muito importante você ficar ligado no seguinte propósito. Quando o H ele é pronunciado, como é o caso da palavra housewife, dona de casa, então eu digo a housewife, uma dona de casa. Porém, na palavra hour, hora, tá? O H ele não é pronunciado. Eu chamo de H aspirado. Então a pronúncia ela começa a partir da vogal. Hour, não é hour, é hour. Então, quando eu digo hour, então nesse caso é an hour e não a hour, ok? Cuidado na diferença. H pronunciado, usa-se a. H não pronunciado, usa-se an. Let's continue. So, ainda falando um pouquinho de pronúncia, olha aí, revisando: university, housewife, ok? Que a gente pode perceber. Mas agora vamos falar de personal information. Quando eu cheguei aqui, eu disse que I am Mr. Assis. Quem
que eu sou Assis. Eu me apresentei, não é fato? Mas às vezes alguém vai perguntar o meu nome completo. E aí, como é que a gente faz isso em inglês? Bem, vamos primeiro fazer um feedback. Quando eu digo para se apresentar, eu basta dizer assim, my name is, ou I am. My name is Assis, I am Assis, meu nome é Assis, eu sou Assis. Hi, I am Assis. Olá, oi, eu sou Assis. Ou ainda, hello, I am Olivia. Olá, eu sou a Olivia. Hello, my name is Cissa. Oi, meu nome é Cissa. Ou ainda, hi, my name is John. Olá, meu nome é John. Mas como eu disse para vocês, de repente alguém pode perguntar o seu nome completo. Quando você vai preencher, por exemplo, um formulário, alguma documentação, alguém pode perguntar, e aí, qual é o teu nome completo? Como eu vou dizer isso em inglês? Eu digo que é o meu full name. Nome completo em inglês, ó, full name. What's your full name? Qual o seu nome completo? So, nome, o primeiro nome, eu chamo de first name. Primeiro nome, first name. E aquele nome do meio, eu chamo de middle name. Middle name. Por exemplo, quando eu tenho, e o último nome, é o last name. Então, em inglês, eu tenho first name, middle name, e tenho também o last name. Ok? Então, pay attention. So, in my situation, no meu caso, what's your full name? Qual o seu nome completo? Severino Assis. Are you sure? Será que está certo mesmo? Será que é só isso mesmo? Então, Severino, first name. Assis, last name. Severino Assis. Porém, se eu disser Severino José de Assis, que seria o full name, então aí eu tenho first name, Severino. Eu tenho middle name, José de. E eu tenho last name, que é o último nome. Então, my full name is Severino José de Assis. And you, what's your full name? E você, qual o seu nome? Completo, alright? E se você não tiver nome do meio? De repente você não tem, pronto, Severino Assis. Cadê o nome do meio? Aí eu digo, I don't have middle name. I don't have middle name, alright? So, let's continue. Mas aqui a gente tem umas usual phrase. O que é usual phrase? Umas frases úteis que a gente vai usar no dia a dia. Então eu tenho aí, ó, what's your full name? Qual o seu nome completo? My full name is Severino José de Assis, alright? What's your last name? My last name is Assis. And where are you from? Where are you from? De onde você é? I'm from Bezerros, but I live in here, in Vitória de Santo Antão. Ou seja, eu sou de Bezerros, mas moro em Vitória de Santo Antão. Então, where are you from? De onde você é? Cuidado que where are you from, não estou perguntando onde você mora, mas de onde você nasceu, tá? Onde você mora, where do you live? E I'm from, né? Eu sou de Bezerros, I'm from Bezerros. Agora, let's talk about with a short exercise. Vamos falar um pouquinho agora, vamos fazer uma review usando este exercício. Então, eu digo, por exemplo, assim, ó. Eu digo, como se diz de onde você é? Letra A, what do you do? Não, what do you do é o que você faz. Letra B, where are you from? De onde você é? E na letra C, how old are you? Quantos anos você tem? Então, a alternativa certa é a alternativa B, where are you from? De onde você é? Lembrando que, ó, from, não é from, from. Ou seja, na língua inglesa, as letras têm sons, tá? E são sons que devem ser utilizados. Na língua portuguesa, a gente tem aquela história de colocar vogal em tudo. É tanto que quando você vai dizer, por exemplo, bom dia, good morning, a gente quer dizer good morning. Nada de good morning, good morning, alright? Vamos ver outra questão aqui. Como se diz sou advogado? I'm lawyer, I am a lawyer, ou I am a lawyer. Vamos analisar sentence by sentence, frase por frase. Quando eu digo, por exemplo, assim, I am lawyer. Em português, tudo bem. Eu sou advogado. Tranquilo. Mas lembram que eu disse que na língua inglesa
é necessário que antes a gente tenha um artigo que determine. Então, letra A está fora de cogitação. Letra B, I am a lawyer. I am a lawyer também não está correto, porque eu tenho am. A palavra lawyer começa por uma consoante, então seria A e não am. And the last one, e na última letra, que é a letra C, quando eu digo I am a lawyer, eu sou um advogado. Aí está certo. A alternativa certa é a alternativa C. Let's continue. Qual a alternativa correta? Superman is a hero. Superman is a hero. Or Superman is a hero. Superman is a hero. Traduzindo, Superman is a hero. Superman é um herói. Superman is a hero. Também tem a mesma tradução. Mas qual é a diferença aí? O que é que eu quero mostrar para vocês? Eu quero mostrar que a palavra herói, hero, lembra que eu disse que em inglês a maioria das palavras tem som de ha, re, ri, ro, quando começa com H. Então, o correto é hero, não é hero, é hero. Então, se o H é pronunciado, eu vou usar o artigo definido, não, o indefinido. A, eu vou dizer a hero e não an hero. Alright? Por isso, a alternativa certa é a alternativa A. Aqui eu tenho uma frase, né, que dá início a um diálogo, que é mais ou menos assim. Cameron Diaz is an actress. Shakira, underline, singer. And Neymar is famous soccer player. Cameron Diaz é atriz. Shakira, cantora. Neymar, um jogador famoso de futebol. Então, como é que vai ficar? Let's see. Ó, quando eu digo Cameron Diaz is a ou is an? A palavra actress começa por uma vogal. Então, Cameron Diaz is an actress. Shakira is a singer, porque a palavra singer começa por uma consoante. And Neymar is a famous soccer player. So, a alternativa certa é a alternativa B, porque eu só uso an quando a palavra começa por vogal ou aquele H não pronunciado, aquele H não que não aparece, o H aspirado. Last one. A quinta, eu digo, qual alternativa contém um erro? Vamos ver aqui qual alternativa que contém um erro. Eu digo, por exemplo, deixa eu colocar, pronto, colocar as três na tela para a gente ver aqui. Vamos lá. Ok. Pronto. Eu digo a uniform in apartment, a friend. In hour, in hospital, a team. A university, a paper, or an eraser. Vamos ver o que é que acontece aqui. Veja só, quando eu digo a uniform, está correto? Está. Porque esse U tem aquele som de U, não é de U, é U. Então, a uniform, alright. In apartment, está correto? Está correto. Por quê? Porque a palavra apartment começa por uma vogal, that's right. And a friend, também está correto. A palavra friend começa por uma consoante. Porém, na letra B, eu digo an hour, ok? Ok. O H não é pronunciado. In hospital, that room. Não curta, não compartilhe, tá errado. Ou seja, aqui seria a hospital. Olha a pronúncia do H, som de ha, ha, hi, ho, ho. Então, hospital. Então, a alternativa que tem uma incorreta, que contém um erro, é a letra B, por conta da palavra hospital, que seria a hospital e não in hospital. A letra B, C está correta, a university, a paper, an eraser. E é isso, gente. Então, hoje, por hoje é só. Na próxima aula, a gente vai falar um pouquinho da linguagem da internet. Arroba, barra, www, ponto. Mas hoje a gente fala um pouquinho de informações pessoais. Então, o importante é que você saiba perguntar o nome do seu colega, dizer o seu nome, perguntar de onde ele é e saber
dizer o nome de algumas profissões. Lembrando que em inglês sempre terá um artigo antes para que você faça a identificação. Não esqueça de acessar os nossos canais. Qualquer dúvida, pode perguntar lá no canal do YouTube, tá certo? No Instagram, arroba Mr. Assis, lá no canal do YouTube com o mesmo nome, no Facebook. Deixa lá o recadinho que a gente tira alguma dúvida que possível ficar. Então, por hoje é só. See you next class. Bye!